li dias atrás e não posso deixar de publicar. O fanatismo, a droga e o poder deformam a mente. Seja qual fanatismo for, seja qual droga for, e seja qual poder, o comando, o dinheiro, o que for, tudo isso atrapalha a vida. É de Walter Sasso, um pensador. Até mais.